Olá pessoal, tudo bem com vocês? É o programa da Tamires chegando mais uma vez para vocês. Estamos na Sicredi, mas nós estamos aqui no Shopping Paládio, né? Na nossa Sicredi. E hoje nós vamos conversar com o Thiago Coelho Gimenez. Ele é responsável, ele é gerente da carteira Agro. Então nós vamos falar sobre agro. A força da Sicredi no agronegócio, transformando desafios em oportunidades. Já estou, né, com o nosso entrevistado aqui. Então nós vamos falar um pouquinho para vocês, vamos falar sobre cenário, muitos assuntos que envolvem o agronegócio. Pode ser, gente? Ligadinhos aí, você que tem a sua fazenda, até o seu sítio, você que gosta de plantar, será o que esperar, né, desse novo cenário que nós estamos enfrentando? É, uma situação também, eu até quero perguntar isso para o Tiago, é a respeito do grande Rio Grande do Sul. Ele acho que é um dos maiores plantadores de arroz, né? Como que fica tudo isso, será? Será que vai vir arroz de lá? Ou perdemos todo o arroz do Rio Grande do Sul? Então, vamos discutir isso Isso aqui. aqui. É um bate-papo sobre o agro com vocês. Tudo bem contigo? Tudo bem, Tamires. Muito bom estar com você novamente, viu? Gosto muito de conversar contigo sobre o agro. Que bom, fico contente. Estamos sempre à disposição, nós do Sicredi aqui da carteira Agro, né? Para poder ajudar o produtor em tudo que ele precisa, auxiliar ele, inclusive com informação e conhecimento, né? Que é o começo de tudo. Verdade. Eu sempre falo que nós somos agro a todo momento. Por quê? Porque tudo que colocamos na mesa, o que nós temos na casa, né, tem a nossa comida é agro. Sem dúvida. Então tem muitas coisas que envolvem. Vamos falar assim, vamos começar do cenário agrícola. Como que está o nosso cenário agrícola hoje? Bem, Tamires, o cenário hoje é um cenário assim, nós viemos de um ano, né, com frustrações pontuais de safra. No caso da soja foi bastante estendido, no caso do milho, tem regiões que perderam tudo, tem regiões que produziram bem. Temos um cenário favorável no seguinte ponto: agrícolas eles tiveram uma pequena recuperação de preço, né? E porém os insumos uma queda um pouco significativa, ou seja, melhorando a margem. Colaborou um pouco. Colaborou um pouco, porque o ano passado uma das dificuldades muito grandes que os agricultores encontraram foi que a produção não foi tão boa, o preço durante o ano agrícola caiu bastante e os custos de produção estavam muito altos. Então, quando ele plantou, na conta dele ele tinha um custo muito grande, mas tinha um certo valor de produção. Foi o contrário, né? Aqui se manteve, porque o custo já estava, ele já tinha comprado, já tinha adquirido, né? E foi caindo o preço do produto. E aí ainda não produziu tão bem, né? No caso da soja, por exemplo. Então foi um ano que, principalmente no caso do produtor de grão ali, de soja e milho, né? Ficou uma situação difícil, né? Então o produtor se viu com as margens muito apertadas e aqueles que não tiveram uma colheita mínima necessária ali se viu numa situação difícil realmente para poder acertar as contas. Tanto é que teve um número de renegociações, de acertos, de prorrogação, né, para poder fazer o ajuste aí. Alguém deixou de plantar por cenário não está muito favorável ou plantado com, às vezes, com aquele lucro bem pequenininho? Teve, tá? O que a gente escuta assim, na verdade o produtor ele não consegue parar, né? A produção agrícola ela é uma bicicleta, se você parar, cai. Então tem que Verdade. continuar e o pessoal faz. Algumas regiões pontuais, o pessoal, no caso da safrinha, até por uma questão, mas assim, não foi tanto uma decisão de vontade, foi só uma leitura do cenário. Atrasou a colheita e tudo mais e ele tinha passado da janela ótima para plantar o milho. Né? Não é nem ótimo, eu digo, da de segurança. Né? Então aí às vezes teve produtores que deixou de plantar um pouco de milho da safrinha porque o risco seria muito alto, porque já estava muito tarde. Então é uma questão de leitura climática. Né? Aí é o bom senso mesmo. Então teve uma certa redução, isso falando da nossa região. Né? Mesmo com a taxa Selic baixando um pouquinho? Porque nesse momento, na safra passada, isso não teve reflexo, tá? Não. Ela não impactava ali, né? Porque tudo foi igual, os insumos já haviam sido comprados e o preço do produto, ele não segue a mesma lógica da Selic, porque por ser commodity, né, no caso do
de soja, isso é determinado em bolsa. Então são negociações, isso daí uma qualquer coisa que aconteça, movimento na economia do mundo, ou qualquer guerra, ou qualquer situação, um contrato que a China resolve fazer mudar, isso daí altera muito mais, né? Na verdade é isso que altera, né? A questão da taxa Selic, ela vai impactar na questão dos recursos, né? Sim, aí no preço do dinheiro isso vai impactar, mas no preço do produto, não. Bom, gente, vamos continuar aqui no nosso bate-papo, né, com o Thiago Coelho Gimenez, ele que é responsável, ele é gerente pela carteira agro da Sicred, Vale do Piquiri. Nós vamos falar um pouquinho a respeito do Rio Grande do Sul, né, o arroz. Eu não sei se ele é o maior ou está entre os maiores produtores de arroz. Nosso rico arroz com feijão, será que está comprometido? Essa é uma informação que, na verdade, nós vamos descobrir com o tempo o que, que é mesmo, qual que foi o impacto. Mas o que, que é importante dizer? Realmente, o Rio Grande do Sul é um dos maiores produtores de arroz do Brasil, a produção deles impacta realmente, porém, é importante lembrar que não é o único produtor, né? Às vezes a gente vê notícia assim, a impressão que tem que só produz arroz lá, que se lá não tiver, nós não vamos ter arroz. Verdade. Não é. Só aqui na região próxima, aqui de Moarama, tem uma área ali de mais de 1.000 alqueires de arroz, aqui relativamente próximo de nós, né? A menos de 200 quilômetros aqui. Nós temos produção de arroz na beira do rio e não, isso aqui é uma área que eu estou lembrando, mas existe várias, né? Ali perto de Tapira, tem o pessoal que produz tudo ali, de Tapira para frente ali, no sentido... São grandes ali. Produtores de Sim, arroz. Sim, existe bastante produção aqui mesmo, né? E o que mostra o seguinte, que existe produção em vários outros estados. Então, assim, é importante ter essa noção também, que nós, o único lugar que vem arroz é do Rio Grande do Sul, também não é assim, né? E importante lembrar que a colheita do arroz, nem toda ela estava armazenada onde chegou a água, né? Então, óbvio que comprometeu muito, mas assim, já tinha arroz que nem no Rio Grande do Sul estava mais, né? Então, é importante salientar isso. Tem muitos estoques de arroz já colhido que não foram prejudicado, assim como, por exemplo, a questão que chegaram, eu vi um comentário sobre o vinho também, né? A safra desse ano está ali. Talvez nós vamos ter, no caso do vinho, porque o arroz você consegue plantar todo ano. Agora o vinho estragou uma vinícola ali, nem sempre ela vai se recuperar tão rápido. Então, assim, pode ser que para o ano que vem a gente tenha um impacto maior, inclusive talvez até no arroz, porque isso também está sendo motivo, né? Nós vamos comentar quando falar do plano safra, né? Que vai precisar ali o Rio Grande do Sul de uma atenção diferenciada para poder recuperar a produção, né? Então, lógico, o arroz é impactado pelo que aconteceu no Rio Grande do Sul, mas é importante o pessoal ter noção que nem todo o arroz do Brasil está lá, né? Então, nós temos aí uma situação para a gente vai saber da verdade ao longo do tempo, porque no decorrer do tempo sabem o que foi afetado, né? Ainda não tem um levantamento para falar, ó, afetou, perdeu isso, ainda está sendo apurado, né, em todos os sentidos, ainda tem pessoas desaparecidas, ainda tem um monte de coisa por se saber. O cenário é caótico ainda, né? Muito. Infelizmente, o problema ainda não terminou, então não tem como a gente fazer assim um levantamento dos danos, né? Ainda, hoje, muito do que se fala ainda é especulativo. E é importante as pessoas terem essa noção. Né? Nossa segurança alimentar não foi totalmente comprometida, né? Graças Com a Deus. Com certeza. Sofreu impacto, sem dúvida. Porque acho que foi uma das maiores enchentes, né, do Rio Grande do Sul. E corre o risco também de talvez muitos nem plantarem mais e mudar de cidade. Então a gente corre o risco. Então é como o Thiago falou, vamos esperar, né? Vamos ver como é que o cenário fica. Eu que viajo bastante, que eu faço, né, tour com Tamires, a gente observa assim bastante colheita do milho. Nós teremos uma safra recorde ou ainda não está concluída, não sabemos o que falar? Olha, ainda realmente é muito difícil para prever isso, tá? Uhum. E regionalmente, que a gente tem mais informações, que a gente conversa com produtores, né? A gente anda por aqui, visita e vê, o que a gente consegue perceber? Existem regiões que estão tendo produções realmente muito boas, né? O produtor está contente com a colheita, alguma coisa assim, principalmente quando a gente vai nesse sentido daqui, descendo ali para a região de Cascavel, Guarapuava, por ali, existem produções boas, a gente tem tido notícias, produtores têm comentado, e existem regiões onde o milho foi totalmente perdido. Mais próximo de nós, houve realmente muito mais perda do que produção boa, vamos dizer, né? Aqui na região específica, moramos numa região típica de milho realmente,
né? Mas quando a gente vai para aquela região, por exemplo, do lado de Palotina, que sempre teve boa produção, esse ano realmente foi prejudicado. Algumas regiões ali conseguiram produzir, outras... tem região ali que eu vi algumas lavouras que não terá produção nenhuma, né? Foi perda mesmo, infelizmente. Agora, quando isso acontece, é por motivo de muita chuva ou falta de chuva? Ou é a semente responsável? O que que acontece? Não, não. No caso aí do que aconteceu e quando acontece, isso daí é questão climática mesmo que envolve. E o milho, ele tem umas características, por exemplo, técnicas, assim, vamos dizer, que se falta a chuva naquela no tempo certo, ideal, ele não se recupera. A soja, ela foi feita um trabalho fantástico. A soja era um produto de clima tipicamente temperado e hoje nós temos soja no Brasil inteiro, de norte a sul. Foi fantástico isso daí, eu sempre falo, a gente tem que agradecer muito a Embrapa da década de 70 que começou com tudo isso e vem fazendo um trabalho fantástico. O milho também tem essas adaptações, mas talvez até por característica da própria planta, ainda não tem essa questão da janela. Hoje nós temos soja de crescimento indefinido, ou seja, se faltou chuva agora, ela continua, se chover daqui 15 dias, ela recupera e vai ter uma produção muito boa. No milho não é isso. O milho é aquela janela. Danificou. Existe dois momentos do milho ali, principalmente se não tiver chuva, não recupera. Então, às vezes, falta chuva naquele momento e, às vezes, próximo dali, caiu uma chuva, o cara vai colher bem. Questão de menos de 20 quilômetros, você vê lavouras totalmente diferentes. Então, é uma característica própria da cultura mesmo, né? Que, infelizmente, ainda não foi superado. Verdade. Eu vou para o apoio cultural em nome de Cooperativa Sicredi, quem coopera cresce. Lembrando vocês que a nossa cooperativa é a Vale do Piqueri, ABCD Paraná, São Paulo. Eu vou e volto já com o Thiago. Vamos continuar aqui o nosso bate-papo. Oi, gente, eu sou Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteios semanais durante um ano inteiro. E no final do ano sempre é uma bolada. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples. Depositou? Ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar. Já de volta do nosso apoio cultural, vamos seguir então com o gerente da carteira do agro, né? Deixa eu falar de novo aqui, gente. Gerente carteira agro, Thiago Coelho Gimenez. Vamos continuar aqui o nosso bate-papo sobre o agro. Vamos falar um pouquinho, Thiago, a respeito da expectativa de preços. E daí? O preço, né, dos principais produtos que nós temos aqui na região, soja, milho e o gado, né, que é o forte da nossa região. Temos também a mandioca. Então, vamos começar falando da mandioca, que é diferente. A mandioca é um cenário um pouco mais regional, não é uma commodity. Ela é afetada pelo mercado nacional, né, pela procura de produtos, que teve um aumento, só que nós tivemos um aumento de plantio muito grande da mandioca por ter dado bom resultado, né? E isso afetou o preço, caiu, e a tendência desse ano que a gente percebe é manter o que estava no momento para uma leve melhora, né? Talvez para o ano que vem a gente tenha uma recuperação de preço mais substancial. Mas isso depende do cenário mesmo, porque pode aparecer alguma demanda muito grande. O que acontece no Nordeste impacta muito aqui, que ele é um consumidor. Hoje não tanto igual era no passado. No passado o preço da mandioca era dependente do que estava... Plantou muito no Nordeste, aqui caiu o preço. Hoje já não é assim, porque a mandioca, a fécula, ela tem, inclusive, mercados internacionais, exportação. A mandioca, ela está crescendo muito o uso dela, então já não é mais assim. Mas acontece. Vamos supor que no Nordeste nós tenhamos uma péssima produção, a tendência é subir um pouco do preço para compensar, né? Então, assim, ele ainda impacta. Não era a dependência que era antigamente, mas impacta. Como está tendo muita pesquisa, aparecer uma nova demanda por mandioca no mundo, qualquer coisa, pode fazer o preço subir antes da hora. Mas olhando, igual eu falo, a gente tem que saber que tem possibilidade de mudar, mas a gente tem que falar nessas horas do que está sendo possível ver. Do que está sendo possível ver, a mandioca deve se manter mais ou menos estável, com leve melhora, até o ano que vem. Aí vamos ver o que acontece, né? Se não der uma boa safra de mandioca, é por quê? A mandioca, ela geralmente não tem muita frustração. Tá? Por isso que dá tão bem. Exatamente. Ela é mais uma questão de mercado que altera, porque a mandioca, ela é um produto bastante, do ponto de vista técnico, bastante seguro.
Quanto ao milho e soja, né, são produtos commodities tradicionais e eles são totalmente afetados por movimentos do mundo. Isso varia desde acordos com a China, que é o maior comprador nosso de soja, né, impacta, que a China faz, impacta muita gente. É também impactado por cenários igual essas guerras, as situações aí, tudo isso impacta, né? Assim como a produção americana, principalmente no milho. Os Estados Unidos é o maior produtor de milho do mundo e também o maior consumidor. Enfim, o que acontece lá movimenta o preço do milho, né? E a gente vai saber mesmo o que está acontecendo ali só depois de julho, que é quando a gente tem os dados mais concretos de como que vai ser a safra americana e tudo mais. Mas assim, qual é a expectativa para a soja e para o milho? Que os preços se mantenham muito semelhante ao que está agora. Talvez uma leve recuperação e tudo mais, mas sem esperar milagres. Sem milagre. Acredita-se que a soja possa estabilizar aqui na nossa região, né? Porque preço de porto é uma coisa. Mas aí, por volta do seu 125, alguma coisa nesse daí, o milho mais ou menos como está mesmo. Então, assim, não tem expectativa de grandes alterações nem para cima nem para baixo no preço de soja e milho. O boi, nós somos o maior exportador de boi. Esse ano, nós já batemos todos os recordes de exportação de carne, né? Somos o maior carne exportador bovina. De carne bovina do mundo, de carnes em geral. Nós somos um grande fornecedor do mundo. Hoje, o bovino de corte no mundo, mais de 25% de toda a carne que é exportada no mundo é do Brasil, né? Então, é um mercado que está impactando, mas existe ainda, obviamente. Hoje já é quase mais de um terço da carne produzida no Brasil ela é exportada, tá? Mas mesmo assim, vamos falar, nós temos aí 70% de mercado interno, né? Então, isso daí impacta muito. Existem ainda questões mercadológicas por os frigoríficos, as cadeias de frigoríficos e tudo mais, tudo isso também altera o preço. Hoje, nada mais nesses produtos é aquela lógica simples. Produziu muito, cai, produziu pouco, vai subir, não necessariamente, porque uma vez que isso entra mercados internacionais, isso vai para uma bolsa, na bolsa começa a ter contratos, modifica um pouco a lógica de preço. As pessoas ainda acham que é assim, olha, teve uma frustração de safra, então o preço sobe, né? E mesmo porque é importante lembrar que às vezes teve uma frustração aqui, mas em outro país que produz muito não, ou em outra região não. Então, assim, a formação de preço desses produtos é muito complexa. Então, né, é difícil você falar alguma coisa. Teve épocas que era muito mais previsível, né? Você percebia o pessoal vendendo vaca, comprando vaca, bezerro, isso, aquilo, produziu aquilo, você já conseguia desenhar, mas agora a tendência é essa, o ciclo pecuário. Hoje... Uma mudança de cenário, porque aí, principalmente quando começa a envolver mercado internacional, a coisa vai mudando, né? Então, hoje já não é tão simples a gente fazer previsão de preço desses produtos. Verdade. Porque nós importamos carne bovina, suína, acho que é frango também, ovos, né? Os melhores ovos vão para lá. E os menorzinhos ficam por aí. Ficam nos mercados. Mas, o Brasil, enfim, hoje é o maior exportador de uma série de produtos, né, no mundo. Nós estamos entre... Ou, se não somos o primeiro, estamos entre os três primeiros ali, na maioria desses produtos muito conhecidos aí. Verdade. Bom, nós vamos falar um pouquinho também, gente, sobre o seguro, né? Será que tem como fazer seguro de tudo no agro? Olha, seguro no agro, como que ele funciona, tá? Nós temos seguro para lavoura, grãos, isso daí já é bem. Quando a pessoa faz um custeio, o seguro é uma exigência, né, de garantia. Para aquele produtor menor, existe por parte do governo o chamado Proagro. Ele tem um limite de cobertura que não é tão grande, né, diferente do seguro contratado. Você nunca cobre totalmente a... No caso do Proagro, depende. Se for uma operação pequena, vai cobrir totalmente, porque ele é limitado em valor. Sim. Então, o Proagro, ele pode atender, então, dependendo da situação. Só que o Proagro, o que ele faz? Ele, basicamente, resumindo, falando de uma maneira bem simples, você fez um custeio no banco, né, e acionou o Proagro. Ele vai cobrir aquilo que você fez, você não paga nada, mas você também não recebe nada. Quando você contrata um seguro particular para uma corretora, existe a possibilidade, tá, de você contratar um valor mínimo. Então, às vezes, você pode conseguir pagar o que você
custeou ali no banco e ainda sobrar algum recurso para você. Isso é possível na contratação do seguro particular, que no caso do Proagro não vai sobrar nada para você, só vai fazer com que você não pague o banco. Isso, se for uma operação pequena, vai cobrir total. Se for uma operação maior, até o limite do que o Proagro cobre, você também não paga, né? Uma forma de se proteger. Algumas ações esse ano o pessoal fez assim pelo Proagro, porque as seguradoras já vêm com um movimento desde o ano passado de começar assim. Houve épocas que era mais fácil fazer o seguro e mais barato, tá? Então o seguro hoje está ficando um pouco mais caro e um pouco mais exigente. E o pessoal é redutivo. Sim, mesmo os valores pagos estão diminuindo. Por quê? As seguradoras, por 2 anos seguidos, passaram por um momento difícil, acredito eu. É que eles também têm resseguro, existe, né? Eles são empresas muito protegidas, muito, enfim, trabalham com seguros, não vão se arriscar, né? Então, assim, de uma maneira mais... Realmente foi difícil para eles, porque teve muito acionamento nos últimos 2 anos por conta de frustração de safra. Então, eles estão diminuindo o prêmio, né? O quanto que vai se pagar, e também estão diminuindo... estão aumentando as exigências e diminuindo o quanto se paga para poder equilibrar a situação deles, né? Então o seguro esse ano a gente não sabe, mas tem uma expectativa que ele venha até um pouco mais caro do que o ano passado. Agora, o seguro no agro é importante fazer? É obrigatório fazer? Ou faz se quer? Se não fizer, corre o risco de perder tudo e não ter cobertura nenhuma. Na verdade, quando se faz operações vinculadas a instituições financeiras, geralmente é obrigatório a ter o seguro, né? Para garantir que consiga pagar, porque senão realmente, imagina uma frustração total de safra. A pessoa colocou um monte de dinheiro ali, que era do banco, né, da instituição financeira, e depois como que ele vai ressarcir? Só se ele tiver alguma reserva, alguma coisa, enfim, mas ele se coloca numa situação muito difícil, né? Então, seguro, assim, para operações financeiras, em operações com instituição financeira, é obrigatório, né? É exigido, acredito que todas as instituições exijam, e mesmo aqueles que fazem em particular, é interessante, porque é muito patrimônio, é muito dinheiro dele, é muito recurso que ele está colocando, e para arriscar sem nenhum respaldo, né? Então, seria uma perda total se não tiver. Existem, para a lavoura, isso já é muito comum, muito simples, e existem também algumas modalidades que às vezes as pessoas não sabem, que são seguros para a propriedade. Como no caso do gado, não existe um seguro para você proteger todo o seu gado, mas você pode fazer um para a propriedade e aí sim o gado está incluído. Então existem vários níveis ali, né, de segurança, que vai desde, por exemplo, incêndio no armazém, numa casa, num trator, você pode colocar, que é o seguro total de propriedade. Isso pouca gente sabe, até é interessante o pessoal saber que é uma forma de se proteger. E nisso a gente pode colocar o rebanho ali. Tá? Ótimo. Pra gente, a última pergunta aí pra gente encerrar. A informação importante para o agricultor que não dá para deixar passar e que você tem que passar para o agricultor hoje. Hoje acho que o que tem que ser falado é muito importante, a questão do plano safra que está aí, né? Está todo mundo querendo saber como vai ser. Nós ainda não sabemos, as instituições financeiras, o governo tem adiado essa informação, porque o que acontece? Principalmente em relação ao Rio Grande do Sul, vai precisar se fazer reajustes ali no plano safra, né? Eles vão ter que destinar recurso diferenciado para poder recuperar tudo aquilo que aconteceu ali, né? Então, isso daí, eles estão redesenhando. Então, assim, a gente não sabe. Foi criada uma expectativa pela baixa da Selic, a diferença entre Selic e IPCA e tudo mais. Era, né, uma lógica que talvez viessem recursos com juros bem mais baixos esse ano. Então, o pessoal, assim, muito produtor, está com uma expectativa muito grande. E, assim, nós não sabemos, não temos as informações, mas fazendo uma leitura do que está acontecendo, né, das notícias, das declarações, o que a gente pode concluir? Que provavelmente essa redução nas taxas esperadas, essa expectativa talvez não se cumpra. Tá? É provável talvez que a gente mantenha mais ou menos, eu acredito que seja um plano safra muito semelhante ao que nós tivemos esse ano, com algumas alterações talvez para poder atender lá a questão do Rio Grande do Sul. Então talvez algumas linhas, não tenha algumas linhas, altere alguma coisa, né, para poder fazer essa adequação no momento. Então assim, uma leitura, né, a respeito de tudo.
provavelmente vai ser um plano safra muito semelhante ao do ano passado, com algumas adaptações para atender o cenário atual. É o que a gente tem percebido. Então, essa expectativa de que vai baixar, eu não alimentaria isso. Tá? Ótimo. Bom, gente, eu teria muitas outras perguntas para fazer para o Thiago, mas a qualquer momento nós poderemos voltar e, claro, falar muito mais a respeito para você de seguro de máquina agrícola, né? A Sicredi está junto com você. Isso que é importante, né? A Sicredi, nós estamos falando mesmo, é da nossa cooperativa Sicredi, que está aí para acolher vocês, porque temos o seguro, sim, tem tudo o que você precisa. É só procurar uma das agências Sicredi. Vamos falar, nós estamos falando aqui de Moarama e o queiram conversar com o Thiago também. O Thiago está aí, ele entende muito bem da carteira agrícola. Então, você que está aí com o plano safra já, se gostaria de discutir alguma coisa, é com o Thiago. Muito obrigado, Tamir. Eu que obrigado agradeço pela oportunidade de esclarecer e estar informando o nosso produtor. Muito obrigada mesmo. Eu vou para o apoio cultural em nome de Cooperativa Sicredi. Quem coopera, cresce. Volto já. Olá. Eu sou o Thiago Coelho Gimenez, gerente do agro do Sicredi aqui do Shopping Paládio, em Moarama, da cooperativa Vale do Piquiri. Estamos aqui para falar, né, do novo Plano Safra e das linhas de crédito. Né? O novo Plano Safra está para sair, estamos aguardando como que vai ser, ainda não temos definições, mas acreditamos que vai ser semelhante ao do ano passado. E as linhas de crédito que estarão disponíveis, né? Óbvio que ainda não sabemos, mas o que a gente pode afirmar, né? Que custeios, custeio agrícola, custeio pecuário, Moder Frota para aquisição de máquinas, as linhas do Pronar para atender o pequeno produtor, a expectativa, né? Como todo ano, já há muito tempo, vai estar disponível, tá? Com recurso, o Sicredi está aqui para atender vocês em todas essas. Você sabia que com apenas R$100 você já participa da poupança premiada no Sicredi? É isso mesmo. Você concorre a prêmios de R$5.000 por semana, R$500.000 em outubro e R$1.000.000 em dezembro. Com apenas R$100 você vai participar de mais de R$2.500.000 em prêmios. Isso mesmo, vem com a gente. E o programa da Tamir chegou ao final. Mais uma vez, obrigada pelo carinho e atenção de vocês. Se precisarem de algo a respeito do agro com o Thiago, é só entrar em contato comigo. Tem o meu telefone aí no rodapé do vídeo, tem o e-mail programadatamires@gmail.com. Então, deixa o recadinho lá e eu tenho certeza que o Thiago estará respondendo para vocês e tirando as dúvidas, ok? Beijos e abraços e até uma próxima oportunidade.